Você gosta de ler romance? Esse gênero literário é um dos mais procurados em governador Valadares. Na Biblioteca Pública Municipal, professor Paulo Zap, abriga mais de 100 mil obras, entre elas romances de escritores da própria cidade. Em cada prateleira, milhares de histórias, frutos da criação ou da experiência de um autor. Mesmo na era digital, os livros continuam a aprender e a transportar o leitor para uma outra realidade. Na Biblioteca Pública Municipal Professor Paulo Zappi, centenas de pessoas frequentam o espaço que funciona no Centro Cultural Nelson Mandela em Governador Valadares mensalmente. Das 110 mil obras catalogadas, as mais procuradas, segundo o secretário de Cultura da cidade, é o Romance. Aquelas histórias aí, é, de casais, né? Aquelas, aqueles grandes contos de amor, são aqueles que lideram o nosso ranking aqui de livros é, emprestados. O que a gente percebe é que a biblioteca ela não está em desuso, pelo contrário. Hoje o nosso ambiente aqui ele é multicultural. Além da biblioteca, a gente tem uma área de estudos, então o pessoal de concurso vem aqui, de vestibular, para poder ficar estudando. A gente tem um telecentro comunitário, que é como se fosse uma house gratuita, onde as pessoas podem acessar a internet, fazer também as suas pesquisas, como áreas, por exemplo, para ensaios de teatro, para ensaios de música. Isso tudo tem feito com que as pessoas transitem pelo espaço da biblioteca, acabem encontrando um título que gostam muito, o que tem feito com que a gente tenha aí feito vários empréstimos no decorrer do dia, no decorrer dos meses. Em relação a essa biblioteca, o termo prender não é só no sentido literal. Até o ano de 1997, esse prédio aqui era a cadeia pública de governador Valadares. O local mantém a estrutura até hoje, inclusive a gente vê aqui, ó, essas grades são originais. Esse espaço aqui é o espaço onde os detentos tomavam, fazia o banho de sol. E nesse tempo para cá, a gente percebe que além das histórias que as prateleiras elas conservam, o próprio prédio conta histórias que o tempo não apaga. Além das várias histórias que o local abriga atualmente nas prateleiras, a própria estrutura conta uma parte importante da história da cidade. A gente recebe aqui várias pessoas que contam as mais diversas histórias que viveram aqui dentro, né? histórias que poderiam render belos romances, belos livros mesmo. Um dos que me marca, que eu já ouvi aqui, é inclusive da artista plástica Clóris Lage, né? que quando ela ainda era criança, aos 12 anos de idade, ela e uma amiga vieram até aqui a cadeia para poder resgatar uma bicicleta que havia sido roubada, e elas viram, então, que quem tinha feito esse furto tinha sido uma outra menina de 14 anos que tinha pegado a bicicleta para andar, porque não tinha condição de ter uma bicicleta na época, né, e que e ela conta como que aquilo marcou ela de maneira a ver os, o, o choro daquela criança, né, e aí a gente conversa com ela, né, e pelas mais diversas histórias que passam aqui, que esses choros hoje se tornaram, esses choros ganharam asas, né, e hoje se tornaram aí é, fontes de inspiração, fontes de educação, fontes de cultura e de arte para nossas nossa Cidade. O funcionário público Guilherme Frossar, além de trabalhar no local, é um leitor assíduo na biblioteca. Ele confessa ser apaixonado por romance. O servidor municipal tem uma passagem de vida que se mistura a esse espaço. Eu e mais quatro amigos de infância, na semana que completamos 18 anos, tiramos a identidade, alistamos no Tio de Guerra junto e saímos para Hoje se fala balada, né? E naquela época, todos os quatro esqueceram as identidade em casa. Aí a rural da Polícia Civil passou e pediu o documento. Como estava todo mundo sem documento, foi trazido todos para aqui. E ficamos aqui quase a noite toda esperando os pais para vir tirar. Para liberar os, os quatro patetas, né? não pouco assim. né? Mas foi engraçado, não teve agressão, não teve nada. A escritora Alexandra Inocência Costa conta que tinha oito anos quando foi a primeira vez à biblioteca pública na cidade. O amor foi tanto que desde os 14 escreve livros todos romance. Ela já publicou três obras e todas do gênero preferido dela. Eu sempre tive contato com os livros, sempre tive contato com a leitura. Então eu, eu faço esse incentivo com as minhas crianças que eu trabalho e sempre estou procurando diversificar minha leitura, porque eu escrevo dentro da linha do romance, porém eu leio também outros tipos de livros que vão trazendo ideias, abrindo caminhos, porque a leitura abre, abre a mente. Ele transforma você em uma pessoa que tem senso crítico melhor, que fala melhor, que entende melhor até o um próximo, dependendo do que está acontecendo com a vida do outro. E você tá a intimidade pessoa para pessoa e respeito com o próximo, né? Quando se fala em romance, automaticamente a gente associa a amor, né? Mas não é só disso que ele trata, não. Ele trata de várias situações da vida de um herói, vários temas ali que envolvem o personagem, um povo, fatos heróicos, grandes fatos. E, inclusive, uma das obras mais importantes desse cenário é essa daqui, o Dom Quixote, que é considerada a obra inaugural do romance moderno. O romance, para mim, representa o dia a dia, representa a convivência com as pessoas, representa a vida, porque eu, eu, nos meus livros eu abordo família, amizade, o querer melhorar, o querer desenvolver, o querer seguir em frente entender que, mesmo que as coisas estejam um pouco difíceis em cada momento da vida, elas podem melhorar. É só você seguir em frente. Literatura ela tem o um poder de fazer com que a gente se projete no mundo. Né? É, a gente tem o costume de falar que a gente só, só consegue viver aquilo que a gente entende que é possível viver. Quando eu me permito, através da literatura, enxergar um novo mundo, eu começo a enxergar também novas possibilidades para a minha própria história, para a minha própria vida.